o senhor Iovaldo Teodoro da Silva foi condenado a uma pena de 55 anos, 2 meses e 20 dias e o pagamento de 150 dias multas. Tá? O senhor Vandes Ferreira de Almeida foi condenado a uma pena definitiva de 55 anos, 2 meses e 20 dias de prisão e o pagamento de 150 dias multa. E a Daiane da Silva Almeida, né, foi condenado a uma pena de 55 anos, 2 meses e 20 dias e ao pagamento de 150 dias multa.